side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Patrick, você que me atrapalhou, pensei que você tá no trilho. Espera aí que eu vou de novo. Jogar aqui mesmo. Ei, ele não foi não. E vai descer por aqui, daqui dá a volta. Esse aí é o nosso Jair, o Jailson. E aí, isso bunda. Vai subir bonito o morrão, ó. Agora vem um trem brabo aí, galera. E galera, nosso amigo Patrick aí na 450R ficou por ali. A desculpa dele é melhor que a minha, né? E eu parei pra filmar. Ele não veio porque achou que o pessoal tava no trilho. Você fica aí, vai descer nós três. Aí primeiro. Vou te esperar. Galera, tô filmando os brabos aí. Tá eu, Patrick Paulúcio, Kaique Paulúcio e Jailson Bunda. Eu tô aqui no Morrão da Mata, aqui do Trilhão do União. Fazer um clipezinho só pra vocês ter noção do que vem pela frente, né? 250 lá em cima. O Kaique já vem mostrando como é que se faz, ó. Pezinho na pedaleira.
Rapaz! Bonito! Olha o Tico aí, não, o Patrick. Rapaz, se essa botina sua tá solta no pé, ela ia lá embaixo. Oi? Se essa botina tivesse solta, ela ia lá embaixo. Você deu uma botinada? Agora vocês fizeram bonito, não sei se é porque tava filmando. Patrick na 450. Bunda. Rapaz, eu gostei da motinha dele. Morrinho aqui vai. Nós vamos vir de. Ele desce ali, né? Ele é pra descer? Rapaz, qual que passa direto? Não ia nem de acelerar muito não, hein? Ah, na bomba, hein? Só caiu. Eu passei direto mesmo, mas fui discreto. Vamos ver se essa 450 vai berrar ou não vai? Isso é bom. Minhoca, mulher. Pulando assim de mim aqui. E você fez só pra limpar o. Tem outro? Tem outro, só que pra lá é mais baixinho. Rapaz. Muito bom, parabéns.